Só mal tá com esse barulho na suspensão. Vou te mostrar como resolver. E aqui tá a bucha nova. As buchas antigas, essa aqui tá mais escura porque entrou água no eixo. Aí ela fica trabalhando no seco, fica fazendo barulho. Esse é o lado da corrente, assim. As novas, a proteção do eixo para não entrar água. E aqui o eixo. Tem dois eixos, tem aquele e tem esse. Esse é o lado da relação. Sempre fica mais zoado porque entra água. Eixo novo. Vou montar e vou mostrar para vocês. A graxa que eu estou usando é a base de lítio. É a melhor para temperatura e água. Tá vendo? Rotações, alta pressão e lubrificação duradoura, altas e baixas, náutica. Agora eu vou mostrar para vocês o resultado. Zero barulho.